Regis Danese chegou ao Hospital de Urgências Otávio Lage por volta de 1 hora da manhã desta quinta-feira. O cantor gospel veio transferido do Hospital Estadual de Jaraguá, onde recebeu os primeiros atendimentos e passou por exames. Já no UGOL, foi preciso fazer uma cirurgia de emergência no intestino delgado. Foi realizado os exames e diagnosticado uma lesão abdominal, né? Uma perfuração intestinal e uma fratura de antebraço. E pequenas fraturas na costela, sem desvio, sem repercussão. A cirurgia foi feito o diagnóstico, realizada assim que os médicos identificaram o problema. Não foi uma cirurgia demorada, geralmente 1 a 2 horas para fazer uma cirurgia desse porte. Além da perfuração no intestino, o artista também quebrou o punho esquerdo e fraturou 3 costelas. Ele pode passar por outras cirurgias. A gente acredita que vai correr tudo bem. Né? Mas caso não ocorra, que eu não acredito, né? Ele vai ter que passar por uma nova cirurgia. Então, e do punho sim, cirurgia do punho sim, mas não é uma cirurgia que é feita agora, porque é uma fratura fechada, né? Ela é feita a posteriori. O cantor está internado na UTI em estado grave, mas estável. Ele respira espontaneamente. Segundo a equipe médica, a previsão é que Danese seja transferido para a enfermaria nesta sexta-feira. E se tudo correr bem, pode ter alta definitiva até a próxima segunda. Está super otimista, falou da família, falou da filha, né? Só coisas boas. Tudo correndo bem, pode voltar a cantar tranquilamente. Tranquilamente. Ele já está até com vontade de cantar. Ele falou que é até difícil segurar essa vontade, porque é o que ele sabe fazer, é o que ele gosta. Se depender da torcida e das orações dos fãs, a recuperação vai ser a mais rápida possível. Que Deus abençoe a recuperação dele, né? Torço que ele saia com sucesso. Logo, logo, possa cantar de volta pra gente. Com certeza. Entra na minha casa, entra na minha vida. Mexe com a minha estrutura, sara todas as feridas. Me ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti, porque o Senhor é o meu bem maior. Faz um milagre em mim.